Tem um gato no seu quarto, não. Mas papai não tá lá, não. Tá, não. Turning Devil. Papai não está lá. É um Turning Devil. Você está me ouvindo? Olha lá a cama de novo. O gato. Não sei. Vai lá pra você ver de novo. Eu não quero ver de novo. Você não quer ir lá ver, não? Mãe. A cara do Cauã. O Leathercat. Cauã, o que tem lá no quarto, Cauã? O Leathercat, sabe que é called Turning O Devil? que tem lá no quarto? É called Mãe. Papai? Mãe. Eu acho que não é papai, não. Mãe. Já ouvi, louco. Mãe. É called... Cauã. Mãe. O Leathercat, sabe que não said. É called Turning Devil. Okay. Can we go find what noise? What is that noise? I do too. Let's go see what it is. Cauã, vamos lá achar o que é. There's it again. Vem, Cauã, vamos ver o que é, Cauã. Deixa eu ver. Eu vou na frente. Pera aí que eu vou na frente. Vocês vêm e procuram, porque eu não sei o que é. Eu já procurei e não achei. Aí, ó, viu? Papai não tá aí, não. Cadê? Procura ali no cantinho. O que é que tá fazendo esse barulho, Cauã? Você falou que papai tava aqui? Papai tá aí, não. Era a minha cama. Era o papai. Falei que era o papai, mãe. Você falou que era o papai?